Olá, bom dia. Nós somos César e Daniel, somos viajantes de Kombi, argentinos. Estamos viajando de Kombi faz 3 meses, já passamos pelo Uruguai, agora pelo Brasil. E o próximo destino é Paraguai. E aí a gente vai fazendo música, vendendo desenhos, pulseiras. Adesivos. E o sonho da gente é chegar até México, sabe? A gente que queira vir para aqui para compartilhar um momento, hoje nós vamos ficar. Sim. Vamos ficar aqui até o final de semana. Aqui, perto da festa da Tainha. E como vocês descobriram a festa da Tainha? Não. Foi coincidência? Coincidência. A gente vai ficando nos povos daqui do Brasil. E nós chegamos aqui no Paranaguá faz semana passada. Semana passada, não me lembro do dia. Vocês já conheciam Paranaguá? Como é não que foi? Conhecíamos. É uma cidade que estava de passo. Sim. É, nós estamos indo para Curitiba, sabe? E daí eu falei para ele, vamos parar no Paranaguá, acho que tá legal. E aí vimos a festa da Tainha e estamos curtindo aqui. Muito legal. É, e você é o desenhista? Eu desenho com caneta. Aqui tenho. Com caneta, aqui é a igreja da cidade. E fazemos música. Vocês têm cartãozinho, algum contato? Temos adesivos aqui. Pois a gente. Para colaborar. Para colaborar. Sim. O preço é a vontade da gente. Temos Instagram e Facebook. E vocês se adaptaram toda a Kombi? Adaptamos a Kombi. Com madeira reciclável. Exatamente. E... cozinha, né? Colocamos o básico, sabe? Sim. Cozinha. Dá uma voltinha nela. Ajuda nas viagens. Olha a miniatura ali. Isso aqui, tanque de água. Água? 25 litros. Meu contato dele. 5 litros para nós, 20 litros para o radiador. Mudando momentos. E que tipo de música vocês tocam? Todo. Rock, reggae, música brasileira, música de Uruguai. É? Eu tô com uma barraca ali, barraca de Antonina. Ah. Apareçam ali depois, não nessas grandes, nas 4 menores ali. Isso? Parecem ali fazer um sonzinho lá. Sim. Bom? Então tá. Bem criativa a ideia de vocês.